Fala galera, aqui é o Abut. No vídeo de hoje estou trazendo pela segunda vez no canal, isso mesmo, segunda vez no canal Pykes.io. Eu já trouxe esse jogo aqui há mais ou menos um ano atrás, faz muito tempo. Ele evoluiu, ele tá mais legal, tem mais gente jogando, então resolvi trazer ele de novo pro canal. É um jogo de batalha de lanças, o link tá na descrição, então bora ver aqui uma skin maneirona pra gente jogar. Tem essa de fogo aqui que eu tinha escolhido, mas tem essa aqui de morango também. Vamos jogar com a de fogo, depois a gente joga com a de morango. Bora dar um play, bora jogar. Beleza, começando aqui a partida, o objetivo desse jogo é você relar a tua lança no teu inimigo. Relando a lança no teu inimigo, você mata ele. É, caraca, peraí, deixa eu me adaptar aqui ao joguinho. Já mata esse, já vem. E pra você acelerar, você precisa apertar o botão esquerdo do mouse. Só que essa aceleração acaba. Então você vem pegando essas migalhinhas aqui, essas massas. E daí você vai ter estamina aí pra você acelerar. Quanto mais players você mata, maior fica a tua espada. Então mais fácil fica de matar os inimigos. Já vem aqui, já mata o cara aqui. Já corre aqui, já tem um cara... Caraca, mano. Já pega aqui, ó. Faz a curva e dá na testa dele. E galera, é o seguinte, se você gosta de vídeos assim, já deixa aquele like. Vamos bater aquela meta de 2000 likes. E... me segue lá no Instagram, que lá eu posto várias fotos, você vai participar de sorteios. E, mano, me segue lá no Instagram, cara. É esse link aqui embaixo na descrição, primeiro link da descrição. Ou você vai lá e pesquisa esse Instagram aqui, beleza? Vamos seguindo, já tô em primeiro lugar. Tô em primeiro lugar, mano. Que é isso, cara? Que joguinho fácil é esse? Galera, tô em primeiro lugar, já vou pegando migalhinhas aqui pra gente ir recuperando nossa estamina. Já vai matando esses. E agora, cara, eu tô invencível, mano, porque olha isso. Minha espada tá gigante. Esses players aqui, pelo jeito, não jogam nada. Já vem aqui, já vem aqui. Mas tá muito grande. Já matou aqui, já matou aqui. E esse jogo é isso, cara. É fácil demais, muito fácil. Fácil. Eu morri, cara. Falei que era fácil, morri, mas bora voltar. Vamos escolher outra skin agora com a nossa skin do morango felizão, beleza? Bora dar um play. Estamos aqui com o nosso moranguinho e eu quero matar os caras mesmo com essa lancinha de nada aqui. Já vem aqui, ó, e já mata. Já vem aqui e morre. Calma, vamos dar mais uma chance pro nosso moranguinho. Chegou alguém, dá na testa. Chegou alguém, dá na testa. Boa. Chegou alguém, já dá na testa. Tô em 17º lugar. Já vem aqui, ó. Acelerou e mata o primeiro lugar. Já mata. Já mata esse aqui. E esse jogo, depois que você tá com uma espada grandona, cara, é só você prestar atenção que você fica invencível, cara. Ninguém consegue te matar. Já vamos voltar aí pra primeiro lugar novamente. Já vem aqui, ó. Tac. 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 Já vem aqui, ó. Tac. Tá. Tô em primeiro lugar. Pronto. Primeiro lugar, de boinha. Já vem aqui, já vai aqui, já vem aqui. Quase que eu morri. Se a gente ficar assim, ó, a gente fica invencível. Ai! Boa! E lembrando que o link do jogo sempre vai estar na descrição. Todo jogo que eu jogar, o link vai estar na descrição, beleza? Opa, opa, opa. Beleza, então vamos escolher outra skin maneirona aqui pra gente voltar a ficar em primeiro, porque esse jogo aqui tá muito fácil, cara, muito fácil. Estamos aqui de volta com o nosso Spike Frozen, cara, nosso carinha aqui congelado. Vamos pegando aqui, já acelera e dá na cabeça, acelera e dá na cabeça. Vamos crescendo, matei outro. Eita, pego, cara, tá grandão ali, galera. Vou pegar ele aqui, cara. Vou pegar ele aqui. E lembrando que esse jogo está disponível para Android, para iOS, ou seja, para celular Android, para celular iPhone e para computador, cara. Então, qualquer jeito que você quer jogar, tem. Computador, celular, tudo. Beleza? Acelerou e deu. Acelerou e deu. Caraca, quase que eu morri de lá. Tão pequeno que estava minha espada, cara. Minha lança. Já vem aqui, vem no presentinho. Ô, presentinho, você tá fugindo, cara. Boa, boa. Se ficar fazendo assim enquanto tua lança tá grande, cara, ninguém consegue te matar, ó. Fica só vendo. Mas daí vem um cara com a lança maior. Eu vou tentar matar um cara que tem uma espada maior que a minha. De boa, cara, vou tentar.
Esse mesmo aqui, ó. Esse aqui também. Eu tô achando que esses caras aqui são tudo computador, cara, porque tá muito fácil. Que é isso? Tá muito fácil. Opa! Vixe, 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 quase que eu morri. Quinto lugar, terceiro lugar, segundo lugar. Cadê o primeiro lugar? O primeiro lugar já vai ser ultrapassado já. Primeirão, cara. Agora eu sou um cara congelado em primeiro lugar. Bom demais. Você, cara. Você, cara. Nossa. Mas, galera, é o seguinte, meu. Esse jogo é assim. Ele é de boa, cara. Ele é muito fácil. É, pelo jeito tem muito computador jogando. Ou seja, não tem tanta gente jogando assim pra preencher uma partida e não precisar de bots, beleza? Galera, o jogo é isso. Não se esqueça que o link tá na descrição. Ele tá disponível para iOS, que seria iPhone, e para celulares Android, beleza? O link tá na descrição. Muito obrigado por assistirem, meu. Aquele abraço, valeu e tchau!